Prece chamado conexão com seu mentor espiritual. Mentor, eis-me aqui. Se a vontade de servir à luz significar construção evolutiva espiritual, sinto-me pronta a iniciar meu processo de servidão e aprendizado. Toca minha alma com as instruções necessárias para que minhas ações estejam alinhadas com os planos que a Fonte Criadora Suprema tem para essa dimensão. Ser instrumento da paz e do divino amor é a missão que escolho pôr em prática diária. Com Jesus Cristo, assim seja. Amém. Meditadores, gratidão pela presença genuína. Se vocês gostaram desse conteúdo, podem apoiar a Mentoria Intuitiva Astral Cigano, compartilhando, curtindo, inscrevendo-se no canal, interagindo nos comentários. Namastê.